A nossa história começa em 1850, lá na época do Império, quando José e Lucas Cordeiro receberam de Dom Pedro II uma área de terra de cerca de 30 mil hectares entre as barras do Rio Negro e Canoinhas. Não podendo tomar posse dessas terras, cerca de 40 anos depois, eles passaram para Maria Cordeiro e Bem-vindo Pacheco dos Santos Lima, que vieram para cá acompanhados do coronel João Pacheco dos Santos Lima, pai de Bem-vindo. Eles são considerados os primeiros colonizadores de Três Barras. Estamos falando do Lucas, que é o primeiro possuidor dessa sesmaria. Aí os descendentes deles, na renovação de documentos, nós achamos o Arquivo Público Paranaense, as escrituras, já constam já até os filhos do Pacheco, do coronel João Pacheco. Bem-vindo. E a outra filha dele, do coronel. A figura mais marcante na colonização de Três Barras foi o coronel João Pacheco. João Pacheco era tropeiro, fazendeiro e político influente na cidade da Lapa, no estado vizinho do Paraná. Durante a Revolução Federalista, o coronel formou e manteve o 13º Regimento de Cavalaria da Guarda Nacional, uma tropa importante no episódio do Cerco da Lapa, uma das mais violentas e sangrentas batalhas travadas no sul do Brasil. Neste confronto, um exército com bravos 639 homens, entre militares e civis, resistiram durante 26 dias ao ataque dos federalistas. Esses com um contingente de aproximadamente 3 mil combatentes. Mesmo com a vitória, o coronel não foi indenizado pelo governo e todas as suas propriedades foram saqueadas e aniquiladas pelas tropas federalistas. A causa da perda da sua fortuna, na literatura e a documentação traz, ele tinha fazendas na Lapa, tinha curitibanos, em função da Revolução Federalista. Ele é comandante do 13º Regimento da Guarda Nacional, é tenente-coronel da Guarda Nacional, e é uma tradição da família Pacheco ser comandante da Guarda Nacional e participar dela. Ela deu vários... três irmãos dele foram para a Guerra do Paraguai, voltou só, né? Então ele tem aquilo lá, defende a Lapa, ele banca o 13º Regimento de Cavalaria e o governo não o restitui dos valores que ele gastou, que é em torno de 100 pontos de réis, uma verdadeira fortuna. Ele perde parte do patrimônio dele porque ele tem que reembolsar quem financiou, quem deu o material para o 13º Regimento, e ele pega o restante do que ele tem, faz um acordo com a família Cordeiro para a exploração da sesmaria. E ele compra de uma das viúvas, ele compra 2.300 alqueires, que seria uma forma dele já entrar na sesmaria legalmente. E nesse mesmo tempo surge a lei de registro de terras, em que, para mostrar posse, você tem que medir a terra e fazer benfeitorias nela. E o que que leva ele para Três Barras? Três Barras é riquíssima em erva mate. Diante da difícil situação financeira que começou a enfrentar, o coronel estabeleceu um contrato com os herdeiros da família Cordeiro para mediação, divisão e exploração das terras doadas pela monarquia portuguesa. O coronel João Pacheco deu início a uma série de atividades, sendo a principal delas a produção de erva mate. Nesse processo, ele vive até 1907, explora erva mate, ele constrói canoas com seus homens. Ele é um homem aristocrático, mas que trabalha ombro a ombro com seus homens. Ele estava crescendo na região, possivelmente ia montar um moinho de erva mate, tá? Estava explorando e tinha outros interesses, outras pessoas de outra cidade, né, que afetavam o comércio dessas pessoas. Ele nunca fez confrontos, muito pelo contrário, tentaram algumas vezes, ele sofreu atentados, né, e sofria ameaças de que seria morto. Ele não se importunava, disse, ninguém tem coragem de fazer isso. E ele sofre um infortúnio, ele é assassinado numa noite fria, dia 9 de julho de 1907. Os filhos vão continuar, vai se destacar como empresário, o Leocádio, vai exportar muita erva mate. O irmão dele, o Pedro Pacheco, também, meu avô, exporta. A construção de ferrovias era a melhor maneira de interligar e ocupar os vazios do imenso território brasileiro. Ainda na época do Brasil Império, Dom Pedro II autorizou a construção de uma estrada de ferro entre Itararé, em São Paulo, e Santa Maria, no Rio Grande do Sul, com exatos 1.403 quilômetros de extensão.
A construção teve início em 1897, no sentido norte-sul. O primeiro trecho, com 264 quilômetros, entre Itararé e União da Vitória, no Paraná, levou 8 anos para ser concluído. Em 1908, entra em cena o empresário americano Percival Farquhar. Através da sua Holding Brasil Railway Company, adquiriu o controle da Companhia Estrada de Ferro São Paulo-Rio Grande, um empreendimento ousado que chegou a ter 8 mil funcionários vindos de todos os cantos do Brasil. As promessas eram de altos salários e boas condições de trabalho. A Estrada de Ferro foi inaugurada em dezembro de 1910. Com o término das obras, cerca de 2 mil pessoas permaneceram nas terras no entorno do traçado da ferrovia. Por razões desconhecidas, a companhia não cumpriu o compromisso de bancar o retorno dos trabalhadores para suas cidades de origem. Sem dinheiro para retornarem aos seus lares, alguns começaram a perambular pela região. Começa aí a primeira semente do que seria a Guerra do Contestado. A Brasil Railway Company, que recebeu por contrato da União o direito de exploração das terras no entorno da ferrovia, iniciou a desapropriação. O visionário empresário percebeu o enorme potencial de lucro que poderia ter com a exploração de madeira das densas florestas existentes na região. A holding americana instala na Vila de Três Barras a empresa Southern Brasil Lumber e Colonização Company, que se tornaria a maior serraria da América Latina. Estava criada uma cadeia de atividades, incluindo transporte, colonização e extração de madeira, todas interligadas e independentes. As terras que haviam sido consideradas devolutas pelo governo, ou seja, de propriedade pública, eram habitadas por posseiros e ex-trabalhadores da ferrovia. Aos poucos, todos foram expulsos do local. A empresa instituiu um processo industrial altamente mecanizado, com elevada organização técnica. O início do processo ocorria com o corte das toras no meio da floresta. Depois, eram transportadas por vagões e conduzidas até o engenho da serraria, no centro da Vila de Três Barras. No interior do engenho, as toras eram serradas, selecionadas e armazenadas. Finalmente, eram carregadas em vagões e transportadas até os portos mais próximos ou para compradores em diferentes regiões do Brasil e da América. A Brasil Railway também foi responsável pela construção do ramal ferroviário que ligava a cidade de União da Vitória ao porto de São Francisco do Sul, passando por Três Barras. Em 7 anos foi concluído e colocado em funcionamento. A conclusão deste ramal permitiu o escoamento rápido da produção de madeira da Serraria Lumber. As consequências da atuação da serraria na região, na atividade de exploração madeireira e sua influência sobre as relações políticas e sociais, gerou revolta no povo sertanejo. Empobrecido e se sentindo abandonado pelas autoridades e pela igreja, diante da fragilidade espiritual, se entregam às crendices populares. Pelo menos 3 monges peregrinaram pela região em tempos diferentes. O primeiro foi João Maria d'Agostin, de 1851 a 1856. O segundo, de nome Atanás Marcaffe, era muito parecido com o monge João Maria. Os sertanejos acreditavam ser o mesmo santo. Esteve na área contestada entre os anos de 1889 a 1895. O terceiro surgiu logo em seguida, Miguel Lutiero Boaventura. Se dizia irmão do santo profeta. Adotou o nome de José Maria do Santo Agostinho. Na verdade, era um benzedor místico, vindo da vila de Campos Novos. Então, para mim, ele era um falso monge. Ele pegou espada, ele foi combater. Então, ele tinha um princípio anticristão. Ele era um antimonge para mim. Né? Os dois primeiros monges eram santos para mim. Tá? Agora, esse não, era um antimonge. Apesar de serem 3, o povo uniu-os em um só, que ficou conhecido como São João Maria,
o monge dos excluídos. Estão unidos historicamente de uma forma que é difícil separar seus feitos e suas vidas. A Gruta Santa Emídia é um local sagrado, onde o monge passou em toda essa região e ele pernoitava e fazia os benzimentos, fazia a cura popular. Era o refúgio deles, é onde o monge ficava, onde ele parava, ajuntavam-se os fiéis para pedir a cura, o benzimento. A ação do monge foi importantíssima no movimento do contestado, uma luta contra o poder econômico e político, que utilizou o nome do monge José Maria como símbolo. Logo após a inauguração da estrada de ferro, os trabalhadores começaram a ser dispensados e perderam suas terras, assim como os colonos que viviam aqui. Tudo foi doado para a empresa norte-americana Brasil Railway Company. A extensão de terra a qual a gente se refere ficava 15 quilômetros de um lado da ferrovia e 15 quilômetros do outro. Isso revoltou tanto os trabalhadores quanto os colonos, que orientados pelo monge, contestaram essa decisão e deram início à Guerra do Contestado. Entre os anos de 1912 e 1916, estima-se que mais de 20 mil pessoas morreram nas históricas batalhas da Guerra do Contestado. A Guerra do Contestado realmente, como falam, aqui não chegou. Não chegou na sede da Lumber, porque eles tinham mais de 400 segurança, então não tinha como, né? Era quase maior do que o contingente que existia aqui na região. Mas houve sim ataque em Três Barras. Às vezes não é falado, mas na Casa Branca do coronel, né, que tinha os filhos dele que moravam lá, houve dois ataques na Guerra do Contestado pelo jagunço. Mas como eles estavam bem armados e eles tinham também os vaquianos deles, eles conseguiram expulsar quando eles tentaram invadir a Casa Branca no Bugre, sim. Houve duas tentativas naquela época. Na Guerra do Contestado, meu avô era... As tropas civis, que alguns chamam de vaquiano, eram legalmente chamadas tropas civis federais. Tinham esse título. E meu avô tinha um destacamento, chegava de 25 a 30 homens até na época, fazia a segurança da estação do Bugre, porque os jagunços atacavam as estações de trem e destruíam as propriedades. Se eles atacavam a fazenda, a propriedade rural, ou você aderia a eles, ou eles te matavam. Com o fim da guerra, em 1917, firmou-se o tão esperado Acordo de Limites entre os estados de Santa Catarina e o Paraná. Pelo acordo, Três Barras juntava-se então ao território catarinense, como o distrito de Canoinhas. A Companhia Lumber continuou suas ações nas décadas seguintes ao término do conflito. Entre os anos de 1917 e 1940, Três Barras viveu o apogeu de sua história. Era tipo assim, era tudo meio americanizado, né? Então, tinha os bailes, tinha o cinema, os salões, as festas, os bailes iam criança, adulto, né? Pessoas mais de idade. Então, era lindo naquela época. As roupas, as mulheres muito bem vestidas, a moda. Muitas das pessoas antigas que viviam aqui e que de um poder aquisitivo maior mandavam vir revistas da França, tudo para fazer os modelos igual, gente. Então, eles se vestiam muito bem, até pelas fotos a gente pode perceber, né? Os vestidos eram bonitos, eram armados, tudo armado, bem goteio, bem franzido, cheio de babado, era muito, muito bonito. Aí tinha os bailes assim, que vinha de Canoinhas, vinha de Porto União, vinha de Mafra, de São Mateus, em todos esses lugares vinha desses bailes para Três Barras, porque eram muito famosos os bailes de Três Barras, sabe? Então tinha o baile de setembro, daí tinha o baile azul, o baile branco, o baile da pelúcia. A instalação da Serraria Lumber veio acompanhada de uma série de suportes e atrativos de uma nova vida para os trabalhadores que vieram para cá. Foram construídos um hospital, hotéis, restaurantes, clubes, estádio de futebol, escolas, um cassino e até um cinema. Thank you.
Então, quando começava filme, todo mundo sapateava e assobiava, gritava. Me lembro que estava sempre cheio de gente, lotado, né? Todo mundo ia lá no cinema, passava os filmes bons, bonitos, né? A Lambert foi uma coisa muito boa que veio, porque eles tinham emprego para todo mundo, né? O hospital era considerado muito moderno para a época e, além de atender os trabalhadores, também prestava atendimento médico à população. Ela doía muito, doía a perna. Eu ia para a escola mancando. Daí a minha mãe disse, não, precisa consultar para ver o que é isso, né? Porque eu tinha um irmão que já tinha sido operado ali, o Lorival Pacheco. E daí fui eu. Os remédios eram fornecidos por uma farmácia, também construída pela empresa. A empresa ainda construiu um armazém, onde os trabalhadores podiam comprar produtos básicos usando o sistema de cadernetas. Para os trabalhadores que moravam nos acampamentos, as compras eram feitas nos fins de semana, quando um trem era disponibilizado para o deslocamento dos consumidores até o armazém central. Quando o trem apitava lá longe, todo mundo corria para a estação. Ia lá para a estação para esperar o trem. Todas nós, uma falava para a outra, olha, chega domingo, vamos esperar o trem, vamos se arrumar. Então a gente se arrumava bem, né? E uma chamava a outra, nós ficava lá, toda enfileira lá esperando o trem. Daí vinha aquele carrinho enorme com aquela história de pinheiro, de embuia, e vinha um carro fechado, tipo trem, que trazia o pessoal para fazer compra. Então eles desciam ali, eles faziam as compras, esperavam a volta dos trens voltar, né? O armazém, o balcão era redondo assim, aquelas embuia maciça que tinha. Tinha de tudo? Tinha de tudo. Em 1938, o presidente Getúlio Vargas estatizou a madeireira e cerca de 1.800 pessoas ficaram desempregadas. A ação da Lambert foi devastadora no contexto ambiental. Estima-se que 180 mil hectares de madeira foram extraídos e levados, principalmente para os Estados Unidos. Eu, quanto professor de história, a gente tem que ver um todo e não se posicionar nessa questão. Mas, sendo a minha cidade aqui, eu me posiciono. Por quê? Ela desmatou, como falam, destruiu. Eu às vezes não vejo por esse lado, porque pensem bem, se ela não tivesse vindo, né, que trouxe essa empresa aqui, que foi a maior serraria da América Latina, né, então o desenvolvimento que teve aqui em Três Barras nessa época foi muito grande. Então não tem como contestar, dizer que foi tudo de ruim, porque as pessoas parecem que só falam a parte ruim da Lambert. A gente tem que ver que tudo que a gente tem hoje, o desenvolvimento que a gente tem, a cidade como um todo, nós temos ainda que agradecer a Lambert. Na antiga sede da Companhia Lambert, foi criado o Campo de Instrução Marechal Hermes. Se por um lado houve devastação, por outro houve preocupação com a preservação. Em 1944, o Instituto Nacional do Pinho criou a Estação Florestal do Rio dos Pardos, posteriormente chamada de Floresta Nacional de Três Barras. O principal objetivo era o reflorestamento, especialmente das espécies araucárias, pinos e erva-mate. Florestas nacionais, como um todo, elas são unidade de conservação de uso sustentável. A lógica desse critério é que você tenha a utilização dos recursos florestais com a conservação da natureza. Então, a Floresta Nacional de Três Barras, ela tem, além de grandes remanescentes nativos, grandes plantios de araucária, né, que foram plantados entre a década de 40 e 50, e também grandes plantios de pinos, que foram feitos na década de 60 e 80. Então, nós temos um grande potencial com esse manejo de gerar conhecimento e também gerar emprego e renda para o município. Com mais de 4 mil hectares, a área tem como missão demonstrar o uso sustentável dos recursos naturais e promover pesquisas científicas, sempre com ênfase na exploração sustentável da floresta nativa. Então, desde 2007, o ICMBio, o Instituto Chico Mendes de Conservação da
da biodiversidade é o órgão federal responsável pela gestão dessas unidades, além de 14 centros de pesquisa espalhados pelo Brasil. A Lambir finaliza as suas atividades na década de 1950, dando início a uma fase de estagnação em Três Barras. Aos poucos, as pessoas começam a migrar para outros municípios e até estados. Quem ficou por aqui é porque tem algum comércio ou alguma atividade econômica, mas precisava que a cidade voltasse a se desenvolver. Para isso, a única solução seria a emancipação política do município. Esse processo foi liderado por um grupo local chamado de Grupo dos Onze. Todos já faleceram, mas deixaram descendentes e um legado que fez a cidade o potencial que ela é hoje. O Grupo dos Onze era formado por Ciríaco Felício de Souza, Pedro Seleme, Pedro Amaro Flores, Pedro Arbus dos Santos, Emiliano José Uba, João Bedrechuk, João Batista Pacheco, Ricardo Gonçalves de Oliveira, Carlos Tiran, Boleslau Polanski, José Ivan da Costa e Alfredo Soares. A criação do município foi oficializada através da instituição da Lei nº 632, de 23 de dezembro de 1960, pela Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Foi então que assumiu como prefeito provisório do município recém-criado, Emiliano Uba, da UDN. Segundo dados do IBGE, Três Barras tem cerca de 19.700 habitantes. O PIB da cidade teve um crescimento de 68% nos últimos 5 anos e é de 1,5 bilhão de reais, o que coloca a cidade na 20ª posição no ranking entre os 295 municípios catarinenses, com uma renda per capita de R$ 78.300. Mas Três Barras, na economia dos 10 municípios do Campo Norte, é a terceira economia. Está com entre 19 e 20 mil habitantes. E ela cresceu acima da média, né? Conforme a projeção que o BGE sempre faz anualmente. Né? Três Barras superou isso. Está mostrando que ela está se colocando muito bem no cenário do Planalto Norte e do cenário catarinense. Ela tem um comércio em desenvolvimento ainda, né? A gente percebe lá com a chegada de redes de supermercado, a circulação de recursos está aumentando cada vez mais, ela está se posicionando muito bem e a gente está observando isso. O crescimento da cidade ocorreu devido à presença de grandes indústrias papeleiras na região, bem como empresas menores que se estabeleceram no município em função dessas companhias. Essas indústrias, em conjunto, são responsáveis por 58% dos empregos locais, seguidas pelo setor de serviços, com pouco mais de 21%. A administração pública representa 8,7% dos empregos e a agropecuária, com destaque para os cultivos de soja, milho, batata, cebola e tomate, contribui com 4,4%. Eu sempre digo que a região da Ampla Norte é a última fronteira agrícola do estado de desenvolvimento, por várias questões, né? De logística. Enquanto algumas regiões do estado discutem a chegada da ferrovia, né, num formato mais moderno, para garantir a cadeia produtiva, né, onde Santa Catarina tem excelência com todas as dificuldades logísticas, aqui a gente já tem, por exemplo, ferrovia ativa, duas rodovias federais, além de algumas estaduais que cortam a região.
e nos coloca numa situação de custo de produção mais barato. E Três Barras é prova disso, porque hoje o setor papeleiro e madeireiro, essa cidade tem um papel assim, fundamental para o nosso desenvolvimento. A cidade de Três Barras apresenta indicadores de desenvolvimento bastante positivos. A taxa de escolarização para crianças entre 6 a 14 anos é de impressionantes 96%. Vale destacar também que a média salarial mensal na cidade é de R$ 3.500. O setor papeleiro, embora você tenha um grande conglomerado de produção lá por domicílio em Três Barras, mas ele atinge toda a região. Então, a Três Barras participa assim, de forma firme no desenvolvimento regional. Também possui lá hoje, talvez a maior empresa da América Latina, até onde eu sei ela é, no setor de higiene. Né? É uma marca forte. Traz um PIB extraordinário para a cidade, essa impacta mais localmente lá, mas põe assim Três Barras e a região num setor de destaque, de participação em Santa Catarina. Claro, a nossa região tem uma participação ainda modesta no PIB catarinense, né? Não chega a 4%. Mais ou menos 3 a 3,5% da questão populacional de Santa Catarina, e muito parecida na questão eleitoral. Né? Mas, como eu disse inicialmente, a região tem um potencial de crescimento fabuloso. Reconhecer o potencial turístico e criar alternativas para impulsionar o desenvolvimento. Nesse novo cenário, o município assume novas funções, implementando a infraestrutura e os equipamentos necessários para atrair demandas relacionadas ao turismo, lazer, recreação e entretenimento. Essa iniciativa representa oportunidades de emprego, geração de renda e melhoria na qualidade de vida. A história de Três Barras nós vemos como um fator principal de atrativo para você trazer os visitantes para cá. Ela é uma das propulsoras da questão do contestado, né? A questão dos limites de terra, né? A história dela ela é muito importante. Desde o desenvolvimento do Cerco da Lapa, de revoluções que aconteceram, Três Barras está envolvida nesse cenário. Né? Então, assim, as pessoas, elas amam a história, elas convivem com essa história. Né? Somos descendentes, filhos da história. Foram elaborados dois roteiros para atender essas demandas. O roteiro cultural e o roteiro dos pinheirais. Entre as Barras, história e cultura andam juntas. Pensando em atrair visitantes e contribuir para o desenvolvimento da cidade, foram criados dois roteiros diferentes. A Gruta Santa Emídia, onde nós estamos, é um dos locais que fazem parte do roteiro cultural. Aqui fica um dos símbolos de religiosidade popular, um ponto de passagem do monge, onde quem visita deposita toda a sua fé. Que Deus abençoe vocês tudo. Eu vim avisar que vem um tempo de muito fasto e pouco rasto. A guerra dos maragatos foi feia, mas não foi nada. Vem aí uma guerra muito pior. O sangue vai correr pela terra feito um rio. Providência, vem aí
peste de rato, uma peste de chaga. Vem aí um monstro de ferro. Ele vai soltar fogo pelas ventas, fumaça pelo nariz, e por onde ele passar, o sangue vai rolar, e as melhores árvores que vão se estiver. O ator, também de nome Agostinho, faz esquetes interpretando o monge, uma tentativa de manter viva a história da cidade. Comovente eu apresentar este personagem da nossa história, porque é um personagem incomum, que ele deu esperança e motivação para as pessoas que moravam aqui no passado. Então, o objetivo dessa minha apresentação é apresentar o passado e divulgar a nossa cidade para quem queira conhecer a nossa história, a nossa cultura, como um povo que lutou e venceu. Ele não perdeu uma guerra, ele venceu por sua dignidade. Bem, há muitos anos atrás eu participava de um grupo de teatro e me deram o papel do monge. Desde aquele momento eu apresento esse monge desde 2004. Olha, eu me sinto como alguém que está diante de um personagem que merece muito respeito. Isso aí é o diferencial do município de Trasbás. Realmente nós temos um ator que encena a passagem do monge, né? É, para nós assim, é muita alegria você estar esperando o visitante chegar e ele poder viver essa experiência, esse turismo de experiência, de você viver uma fala com o monge. Isso emociona muito as pessoas, tem pessoas que choram, tem pessoas que ficam bastante emocionadas, né? E para nós mesmo, que conhecemos profundamente essa história, ele nos emociona, ele chega a arrepiar. O Rancho Brasil, parte do roteiro cultural, oferece hospitalidade e excelente gastronomia. Foi criado com o objetivo de preservar, principalmente, a rica cultura árabe. Aqui em Três Barras é muito forte a descendência árabe. Foram um dos primeiros colonizadores do município. A gente tem desde o início mesmo. No tempo da Lambert, a minha família chegou. O primeiro comércio mesmo que teve aqui foram dos meus avós. E a minha família é bem grande, né? A minha tia centenária, que ainda vive aqui, foi quem começou a iniciar o ensinamento de toda essa culinária. E surgiu, após a minha aposentadoria, a ideia de não deixar morrer isso e continuar, dar continuidade a isso. Então a gente continua buscando que as raízes permaneçam, né? E a gente tem muito orgulho de tudo que a família ensinou. Essa origem árabe, essa grande mesa que a gente sempre tem em casa, rodeada dos familiares, esse fazer por amor. Então, da mesma forma que a gente acolhe em casa, a gente procura acolher aqui no Rancho Brasil também a todos que aqui vêm nos visitar. Ainda no roteiro cultural, o Museu do Patrimônio Histórico de Três Barras não poderia estar de fora. Inaugurado em 1980, funcionou inicialmente um depósito de caixas da antiga Serraria Lambert. A iniciativa de criação do museu foi da professora e pesquisadora Aglaé Bueno, que junto com o pesquisador Lourivaldo Rosário e outros colaboradores, criaram gincanas para arrecadar peças e objetos para o acervo do museu. Com essa gincana, eles conseguem arrecadar muitos utensílios e coisas antigas, né? E que os pais dos alunos, as pessoas começaram a se interessar, né? E trazer para o museu. Foi juntando as coisas dali, daqui, já tinha bastante coisa, né? E fui levando tudo para lá. Eu sempre trabalhei com essas coisas, né? Gosto muito disso, né? A Aglaé é uma pessoa assim, fenomenal. Pela sua persistência ao longo dos anos da vida dela em arquivar e guardar todo o material
que houve sobre Três Barras e sobre a família Pacheco. Ela foi diretora de escola, professora de matemática, e ela teve aquele empenho muito grande. A partir do momento que morrem os mais velhos, se dividem as famílias, perde-se muito da memória, de fotografias, de documentos, coisas assim maravilhosas para nós que pesquisamos a história. E a Glaé preserva tudo isso. E ela tem uma luta para formar um museu, então ela trouxe isso, preservou muito desse material. Então há uma dívida muito grande com a Glaé, um trabalho maravilhoso que ela fez. É super importante, porque ali tudo que você pensa, vai procurar ali, você acha. Em 1984, o museu fecha suas portas e reabre 12 anos depois, aqui na antiga estação ferroviária. Por ano, cerca de 2.500 pessoas passam pelo local. O acervo conta com vários objetos. E até hoje, os Trêsbarrenses continuam trazendo documentos, fotos e até vídeos de arquivo pessoal que pertenceram aos seus antepassados, às suas famílias. Tudo isso para manter viva a história de Três Barras. O acervo ajuda a contar a história do município, da Brasil Railway, da Lumber Company, da Estrada de Ferro, da Guerra do Contestado e também das famílias trêsbarrenses. Para finalizar, o roteiro cultural te leva para o maior campo de manobras de Santa Catarina e do Paraná, o Campo de Instrução Marechal Hermes. As antigas moradias dos funcionários da Companhia Lumber continuam preservadas, combinando com um cenário deslumbrante. Já o segundo roteiro criado, o dos Pinheirais, tem uma proposta de turismo de convivência, onde a própria comunidade se organiza e presta os serviços para os visitantes. O roteiro começa com uma visita à Floresta Nacional de Três Barras. Além do reflorestamento de araucária e pinos, a Floresta Nacional de Três Barras tem também algumas espécies de mamíferos, aves, répteis e anfíbios, incluindo algumas espécies ameaçadas de extinção. A presença dessa fauna rica e diversificada aumenta ainda mais a importância da Floresta Nacional de Três Barras na preservação da biodiversidade aqui na região. Zona de Três Barras, ela da modalidade Floresta Nacional no sul do Brasil, ela é a mais visitada. Então, em 2019, nós tivemos quase 10 mil visitantes, né? Na pandemia, a gente chegou a ter ainda 3 mil visitantes cada ano da pandemia. Pós-pandemia, na média dos 6 mil visitantes. Ano passado, a gente teve quase 6 mil por causa do tempo, né? O clima não ajudou. Então, nós tivemos muita chuva no segundo semestre, que acabou impactando negativamente na visitação. Em junho de 2023, a Floresta Nacional de Três Barras entrou no edital de concessão para recuperação florestal e plantio de espécies nativas da Mata Atlântica do Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima. Além de Três Barras, também está na lista as florestas nacionais de Chapecó, no oeste catarinense, e Irati, no estado do Paraná. A medida tem o objetivo de recuperar o bioma na região, prevendo um investimento de 430 milhões no projeto. Além da madeira, o modelo permite exploração de outros recursos, desde que não sejam proibidos por lei específica. Outra fonte de receita prevista é a exploração de créditos de carbono. A concessão prevê a exploração de todo o pinus em 10 anos,
com a geração de muita arrecadação. Dessa arrecadação, parte vai ficar para o município, para o estado. Além disso, a gente tem a questão da recuperação ambiental dessas áreas de pinos. Então, essa recuperação ambiental vai ficar a cargo da concessionária também. Além disso, a concessionária vai ter que investir uma parte da receita bruta em pesquisa científica. Então, nesses primeiros 10 anos da exploração do pinos, nós vamos ter muitos recursos para pesquisa. A Flona já se destaca na pesquisa. Nós temos mais de 200 pesquisas realizadas nas últimas duas décadas. São pesquisas de cursos técnicos, de graduação, mestrado e doutorado. A concessão também prevê a recuperação do patrimônio histórico da sede. Então é outra coisa muito positiva, que vai permitir inclusive o incremento do turismo e do uso público da Floresta Nacional, quando a gente tiver toda essa estrutura, esse patrimônio arquitetônico, histórico e arquitetônico restaurado. A culinária local é mais uma das atrações desse roteiro. São vários restaurantes e uma gastronomia diversificada. A gente abre as portas para receber as pessoas com muito carinho, muito amor, que a comida é tudo, Você se alimenta e já fica bem, se a comida for boa, fica bem, Eu que tempero as carnes, eu que caço a carne, E serve todo mundo. Todo mundo sai satisfeito isso aqui. É feito com amor. Tudo com muito carinho. Nos últimos anos, o turismo rural tem se tornado uma opção cada vez mais popular. Algumas pessoas estão buscando experiências autênticas, longe dos destinos turísticos tradicionais. E o turismo rural oferece exatamente isso: contato com a natureza, cultura local e atividades típicas da região. Para se desconectar da correria da cidade, Três Barras oferece aos visitantes a oportunidade de ficar mais perto do campo, em meio a trilhas ecológicas, hospedagens aconchegantes e uma culinária rica em sabores coloniais. O que a gente não percebe vindo para cá é que essa experiência na área rural faz bem não só para quem visita, mas também para quem abre as portas de casa para nos receber. A possibilidade de conectar as pessoas com a natureza e a vida no campo fez com que moradores da área rural se organizassem e abrissem suas propriedades. Hoje, são inúmeras as possibilidades de acomodações disponíveis em Três Barras. A gente começou a olhar que nós temos um grande potencial. E esse potencial aqui foi assim, foi despertando a curiosidade, a vontade da gente fazer mais alguma coisa, E até, como a gente sempre ouvia falar do êxodo rural, eu não queria que meus filhos fossem embora do campo. Eu queria que assim eles ficassem no campo. E que nem meu filho fez técnico agrícola, ele não queria sair de perto da mãe, como dizia. Então vamos trabalhar alguma coisa que fica aqui, Que cria aquela raiz que já veio dos avós, dos pais, vai continuar. É uma oportunidade de fugir da correria do dia a dia e aproveitar momentos de tranquilidade em meio à natureza
com uma paisagem exuberante. Já faz alguns anos que a gente vem se preparando, nós e mais algumas famílias, né, no meio rural, alguns com maior desenvolvimento, outros menos, mas a gente vem há algum tempo já sonhando que isso aqui aconteça e que o pessoal comece a ver o nosso local, a nossa cidade, nossa região como um local muito bom para ser visitado. Sim, a busca foi bem grande, o pessoal vem procurando, o pessoal da cidade quer sossego, quer descanso, quer ter um lugar assim que possa esquecer aquele vucu-vucu da cidade, né? E despertou também da gente fazer mais esse chalé, que é o mais, vamos dizer, para poucas pessoas, mas um lugar bem aconchegante. São todas coisas simples, mas que a gente recebe as pessoas com muito carinho. Só o fato, eu acho assim, que as pessoas vêm, vê a gente recebendo carinhosamente, elas já ficam aqui bem tranquilas. Santa Catarina é um estado de excelência na questão do turismo. E pela sua geografia, ela é extraordinária. Três Barras tem um apelo turístico fantástico. É um município que tinha ferrovia, foi palco do desenvolvimento econômico lá no passado, pela questão da Lambert, principalmente, a questão da ferrovia. A gente tem que visualizar o potencial que tem e tentar se tornar a rota do turismo nacional. E Três Barras está trabalhando muito bem com isso. E eu enxergo com um potencial fabuloso. Isso aqui é muito bom. Muito bom para, acho que para todas as pessoas. Para mim, para as pessoas que vivem no campo e para as pessoas da cidade também. Eu venho aqui, eu sento aqui, fico escutando o barulhinho da água, eu penso, nossa, graças a Deus, a gente mora no paraíso mesmo. Né? Não tem um barulho de nada, não tem uma poluição. A gente tem só bênção mesmo, né? A maior tranquilidade. E o povo quer, hoje em dia, o pessoal quer tranquilidade. Três Barras, mesmo tendo sido cenário de guerra e palco de exploração da natureza, demonstra a resiliência desde que foi fundada. O povo daqui nunca pensou em parar. É admirável a preocupação com a preservação da história. Manter vivas as tradições locais faz com que a cidade sirva de inspiração para historiadores e cineastas. O resgate dessa memória mostra que o futuro da cidade está no caminho exato, atraindo desenvolvimento contínuo, mantendo na cidade pessoas orgulhosas pelo que a terra dela se tornou. Três Barras oferece vida e carrega moradores apaixonados por viver aqui.